Fimose, como é que vai a vida? Então, eu tô aqui pra responder questions, entendeu? Tá aqui embaixo várias questions, escolhi uma. Como eu me comporto numa entrevista de emprego, entendeu? Postura. Garotão, você tem que se vestir como um verdadeiro changeman. Camisa pra dentro, prende com a cueca, entendeu? Depois você sobe a calça, porque ela vai estar sempre ali, certinho de você, entendeu? Prende todos os botões, gumex pra trás, se prepara, talco nas axilas. Outro dia pegou meu táxi, é um garotão também. O cara é empolgadão, tal, grande, é mais estiloso. Ele também queria se despontar, não sabia como, não sabia o que ele fazia. E queria mudar o sobrenome dele. Dei todos esses conselhos pra ele com questão de roupa e tal. E falei, agora o principal, o que a galera mais quer? O que a galera mais precisa de um empresário? Que ele seja lindo? Não. Que ele seja charmoso? Não. Que ele cante bem? Não. Que ele seja o quê? Justus, pô. Não deu outro. Tá aí, Ricardo Justus. Botou até o sobrenome dele de Justus, explodiu, ganhando bilhões. E tá aí. Isso aqui, bom, uma verdadeira referência, inclusive na televisão. É isso aí, galera. Mande suas questions aqui embaixo. Escreve aí embaixo mesmo que é nóis. Nós responde. Fui. Aí, maluco, se liga a fita. Rapaz, vocês não sabem. Minha moto não olha pegou, só o que eu tá descobri. Olha aí, ó. Que tem tanta praia no bike, Brasil. Mano, tem umas bases de umas 1.800 praias no Brasil. Que se você for... Olha só a conta, né, que eu fiz aqui. Eu tava aqui comigo mesmo fazendo as contas.